Olá, seja muito bem-vindo aqui ao Canal 10, no programa Desperte o Seu Melhor. Eu me chamo Simone Garcia, sou Master Coach Internacional e Trainer em Programação Neurolinguística. O tema de hoje é, então, é Natal. Estamos na véspera do Natal. E aí, quando nós pensamos no Natal, o que vem de significado para você? Para algumas religiões, ele representa o nascimento de Cristo. Para outros, não. Mas quando nós falamos do significado do Natal, é aquele momento da magia. Eu adoro o Natal. Eu acho que o Natal, ele traz um ar de acolhimento, de amor ao próximo, de união da família. E é neste momento que é hora de colocar na balança tudo o que deixamos, de tudo que produzimos ou tudo que deixamos de produzir. É hora de fazer uma retrospectiva dos seus ganhos. É hora de olhar para suas perdas. No Natal, além da possibilidade de você reconciliar-se com a sua família, porque o clima, ele gera um clima de nostalgia, de família, de união, é uma hora também para que você possa olhar para si. E da mesma forma que houve um renascimento, o nascimento de Cristo, é hora de você aproveitar esta energia para renascer. Todos os anos nós temos a possibilidade de olhar para o ano que se foi e colocar mesmo na balança o que nós ganhamos e o que nós deixamos de ganhar e o porquê, quais foram as causas que nos levaram a este deixar de ganhar. Foi um deixar de ganhar divino, porque eu falo que nem tudo que nós desejamos às vezes vem da forma que nós queremos, porque vem coisas muito melhores, vem coisas muito mais poderosas depois, após uma perda, entre aspas, e olhar muito mais para os seus ganhos. Quando nós olhamos 2014, nós tivemos vários desafios. Nós tivemos 2014 aqui no Brasil, vários pontos, vários momentos marcantes. Nós tivemos, dentro desses momentos marcantes, várias situações, inclusive caóticas. Enfrentamos aí um caos coletivo e superamos, como sempre superamos na nossa trajetória. Mas para isso é importante que você pare alguns minutos para observar quais foram os pensamentos mais predominantes em você em 2014. Quais foram os padrões de pensamentos que estiveram fazendo com que você agisse? Você estava indo mais em direção ao positivo, lutando, batalhando e trabalhando o seu positivo, falando vai dar certo, vou fazer isso, vou fazer aquilo, ou se afastando do negativo, ou se afastando ou agindo de uma forma onde você ponderava as coisas, ponderava as ações, ponderava antes de agir quais seriam os ganhos, quais seriam as consequências e o que efetivamente você deveria fazer para que a sua direção, para que a sua meta fosse alcançada de uma maneira muito mais tranquila e muito mais favorável. E quando nós olhamos para 2014 e fazemos uma retrospectiva do ano, qual é a mensagem que você entrega para você mesmo? Qual é a mensagem que você traz como gentileza e como carinho? Por mais desafiador que 2014 tenha sido,
Nós tivemos muitos eventos importantes aqui no nosso país. Nós tivemos uma Copa do Mundo, nós tivemos um momento histórico das nossas eleições e nós tivemos várias oportunidades. Quais foram as oportunidades que você agarrou? Quais foram as oportunidades que, por alguma razão, você deixou ir? E quando você olha o que você ganhou neste ano, dá para perceber que nós tivemos muitas coisas boas. Dá para perceber que 2014 passou num estalar de dedos e que logo, logo nós estamos num novo ritmo, num novo momento. E mesmo que você, neste momento, possa estar se sentindo até um pouco cansado, até um pouco naquela expectativa, porque eu sei que nós criamos uma expectativa de não vejo a hora de chegar 2015 para recomeçar a vida. Aproveite esta última semana de dezembro para recuperar o fôlego e trabalhar o seu segundo vento. O segundo vento, existe uma música que trabalha o segundo vento, que ela trabalha o ritmo, aquele ritmo da exaustão, aquele ritmo que você trabalha, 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 e quando você acha que não vai dar conta, quando você acha que perdi o fôlego, magicamente, num passe de mágica, vem alguém, vem um mentor, vem um amigo, vem um familiar segurar nas suas mãos e começar com você a dança do seu segundo vento, dando aquele sopro de que você é capaz, de que você tem todos os recursos que você precisa para se surpreender e para você ir além. Então é no segundo vento que você busca a energia para encerrar este novo ciclo. Nós estamos fechando um novo ciclo. E no fechar um novo ciclo, é importante, é fundamental que você encontre um momento para fazer uma retrospectiva da sua vida. Para que você possa realmente colocar no seu caderno. Lembra do caderninho que eu falei para vocês criarem o hábito de trazer, ter um caderno com você, anotando no final do dia tudo que foi bom e tudo aquilo que, se você tivesse a oportunidade de modificar naquele dia, o que você faria de diferente? Quais foram os planos? Quem trabalha com metas, quem tem o hábito de chegar no final do ano e colocar uma meta sua, quais foram as metas que você efetivamente conseguiu? E se você não conseguiu, o que aconteceu? Quais foram os fatores que te impediram a atingir a sua meta? O que fez com que você desistisse de algumas metas, ou o que fez com que você alterasse a sua rota? Isso são perguntas fundamentais para você se analisar no Natal. E ao mesmo tempo que você se analisa dentro desta energia do Natal, olhe para o outro. Aproveite esta energia não só no ato de comprar presentes e dar algo, mas no ato de oferecer o seu amor, no ato de oferecer a sua gentileza, no ato de oferecer o seu carinho, porque o Natal é tempo de reflexão. O Natal é tempo de mostrar, não no presente, mas sim nas suas atitudes, a forma que você tem para agradecer ao outro. É um dia de agradecimento. É um período entre o Natal e o Ano Novo, é um período de introspecção. É um período onde você vai renovar os seus votos com você mesmo, buscando atingir o seu melhor, buscando
assumir e despertar aquilo que você veio fazer nesta vida. Aproveite este clima do Natal e fale para aquelas pessoas que há muito tempo você não encontra, ou há muito tempo você ainda não teve coragem de se declarar, no sentido de pedir umas desculpas, no sentido de falar o quanto esta pessoa é importante na sua vida, ou até compartilhar com o outro quais foram os fatos fascinantes que o outro te ajudou a se superar, a atingir alguns objetivos, e ou naquele momento em que o outro foi o seu segundo vento. Às vezes nós esquecemos de elogiar. Nós temos na correria do dia a dia, nós passamos a correr e somos educados a dar os reforços negativos, somos educados a falar de coisas negativas, chamar atenção, e esquecemos de encontrar o tempo de falar para o outro o quanto ele é importante na sua vida. Não numa forma de chegar uma única vez ao ano e oferecer um presente, mas sim na forma de oferecer a sua gratidão verdadeira. Aproveite esse momento no Natal para se contemplar, no Natal para trabalhar o seu cadinho. Nós já trabalhamos, já falamos um pouquinho do cadinho, daquela peça da química, aquele objeto tão sensível que faz com que você transforma o seu melhor. Então, use o seu cadinho especial para se transformar, buscar qualidades suas que você não tinha se dado conta que neste caminhar que estamos juntos, você que acompanha todos os programas, você que assiste os programas, as reprises, os momentos aí, porque ele está disponível no canal, você vai trabalhando as suas qualidades e o seu melhor. Então, crie o seu cadinho, crie a sua peça rara, onde, apesar da fragilidade desta peça, ele tem uma capacidade de suportar altas temperaturas e suportar grandes mudanças. E quando nós falamos disto, isto é você suportando as adversidades da vida, suportando a sua capacidade de ir além, de levar cada tombo, e dentro dos tombos você se levantar muito mais forte, muito mais poderoso e com uma capacidade infinita de atingir aquilo que você sabe fazer de melhor. É isto, esta é a minha mensagem de hoje para vocês, e o meu desejo é que vocês tenham um excelente Natal na energia do amor, da renovação e na energia da gratidão pela vida e pelas bênçãos divinas que nós todos alcançamos neste ano de 2004. Fiquem todos com Deus, tenham um ótimo Natal e até a próxima quarta-feira. Tchau, tchau, até lá, um beijão para todos.